Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago para vocês um vídeo para nós falarmos mais uma vez sobre os gráficos de Pro Evolution Soccer e nós fazendo mais algumas análises de algumas produções que foram feitas utilizando a Unreal Engine, que por acaso, quem não saiba, será o futuro motor gráfico do game. Então sim, galera, eu trago mais um vídeo para nós falarmos um pouquinho sobre esse motor gráfico, beleza? Então se inscreve no canal também se você é novo, porque agora a nossa meta é 150 mil inscritos, você me ajudará bastante a conseguir bater essa meta. E lembrando que nas próximas semanas, quando começarem a sair as primeiras informações oficiais sobre o Pro Evolution Soccer 2020, eu trarei aqui pro canal também. Então deixa o seu like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo aqui, beleza? Então ativa o sininho também, que é de extrema importância. Aí, Manuel, se liga nesse vídeo aí. Bom, pessoal, que vídeo é esse? Sim, é o vídeo que vocês já estão vendo aí na tela. Do que se trata esse vídeo? Sim, galera, a proposta é uma produção, sim, que eles reproduziram, aliás, o Emirates Stadium, que quem não sabe é o estádio do Arsenal, com a Unreal Engine. Sim, pessoal, eu não sabia desse vídeo, está no site da ArtStation, que eu vou estar tirando aqui o primeiro link na descrição, o vídeo completo e oficial, beleza? Mas estou, sim, reproduzindo para vocês. E o que se trata esse vídeo? Bom, pessoal, quem não sabe, estou recapitulando aqui, atualmente temos a Fox Engine como motor gráfico do PES, sim, que atualmente ainda está presente no PES 2019 e será prosseguido para o PES 2020, mas um motor gráfico que já está presente, sim, nas versões mobiles e foi confirmado que chegará nos consoles, porém, sem data específica, é a Unreal Engine, pessoal, que sim, eu fiz um vídeo, quem não sabe, analisando, sim, fazendo meio que um react sobre algumas produções que foram feitas, sim, com a utilização dessa engine. O vídeo foi muito bem, então achei, sim, que vocês gostariam, sim, de ver mais algumas produções que foram feitas com ela, beleza? Lembrando que isso daí, vocês estão vendo esse vídeo aí na tela, que mostrando todos os detalhes do estádio do Emirates Stadium com a produção da Unreal Engine. Só tenho que destacar alguns pontos, pessoal, que isso daí não foi produzido pelos japas, pelos profissionais da Konami, beleza? E sim, muito possivelmente também por pessoas amadoras. Bom, é claro que pessoas amadoras fazendo um trabalho desse, mano, é muito complicado. Porém, sim, são pessoas que já meio que tem uma habilidade, vamos dizer assim, entre aspas, com a produção desse tipo de conteúdo. E fizeram, sim, reproduzindo esse estádio completo dentro do jogo, vamos dizer, dentro do jogo, né? Porque isso daí só são animações, não são in-game, não são coisas capturadas no tempo real do jogo. São, sim, são algumas cutscenes. Vamos dizer que ele produziu, sim, o local e gravou esses vídeos, pessoal. Vocês estão vendo na tela que ele mexe em muitas coisas, ó, lá na hora, no dia. E isso deixa bem evidente pra nós uma coisa, que é o tal do clima dinâmico, né, pessoal? Que atualmente a Fox Engine reproduz esse clima dinâmico, entre aspas, né, pessoal, com muita dificuldade. Porque simplesmente, como eu já expliquei pra vocês algumas vezes, não temos clima dinâmicos. E sim, uma transição de tempo do primeiro para o segundo tempo. E isso não é clima dinâmico, na minha opinião. Clima dinâmico é o que vocês estão vendo aí na tela. Vocês estão vendo que o sol tá se mexendo, sim, a sombra que fica no estádio, que é a luz do sol, a luz solar, vai se mudando de localidade, até a própria reprodução das iluminações são muito bem feitas, parece, sim, que é uma luz solar que está lá iluminando o campo, mano, muito bacana. E como eu já expliquei pra vocês algumas vezes, com a utilização dessa engine, será muito mais fácil, sim, introduzir o clima dinâmico e fiel como é na realidade dentro do jogo. Eu acredito, sim, que para a próxima versão do jogo eles ainda não conseguirão fazer algo semelhante como o que vocês estão vendo aí na tela, né, pessoal? Que esse clima dinâmico muito bacana, ele tá passando, sim, pelos estádios, pelas arquibancadas, e dá pra ver, sim, os detalhes que os bancos foram produzidos. É claro que isso não será um grande detalhe, isso não terá grande percepção enquanto vocês estiverem jogando, porém nós temos tendo uma visão muito ampla de todo o estádio, mano, uma visão muito foda, tudo muito bem produzido. É claro, pessoal, como eu já expliquei pra vocês algumas vezes, isso foram produções feitas não por pessoas profissionais no meio, que sim, produzirão para o jogo em si, beleza, pessoal? Vocês estão vendo até aí na tela, né, produções que foram feitas da parte de fora, das dependências do estádio, também ficou, mano, show de bola, muito, muito foda. Eu tenho certeza, assim, que quando eles incluírem essa Unreal Engine, o jogo ficará muito mais completo, pessoal, porque, como vocês sabem, a Fox Engine é uma engine pesada, que não foi feita com a intenção de produzir jogos de futebol, como eu falei pra vocês algumas vezes, que não se adapta muito bem a jogos de futebol. É claro que de 2014 pra cá a gente sofreu um pouquinho pra nos adaptarmos, mas sim, melhorou bastante, né, pessoal? Temos que reconhecer esse ponto. Porém, a Unreal Engine, além de ser uma engine, vamos dizer que
bem leve e muito boa de se trabalhar, né, pessoal? Ela é uma engine que se dá bem, vamos dizer, com qualquer tipo de jogo, inclusive jogos de futebol, pessoal. E é uma engine não tão pesada assim como a Fox Engine, que deixa o jogo bem limitado. Por que que não temos um tal do The Journey, não temos também um modo história bem mais completo, uma Master League bem mais completa, cutscenes bem mais reais? É realmente por causa da engine, pessoal, que ela é muito pesada, ela pesa muito e não rende muitos benefícios assim pra Konami. Então sim, pessoal, estamos conversando um pouquinho mais sobre essa Unreal Engine, que eu acho muito importante nós já conhecermos um pouco dela, porque mesmo que não entrando no PES 2020, nós temos que conhecer toda a potência que ela oferece. É claro que podemos sim esperar algo bem mais surreal, bem mais completo do que isso. Por quê? Porque ela só será inclusa, pessoal, na próxima geração de consoles, ou seja, no PlayStation 5 e no próximo Xbox, que ainda não sabemos nem qual será o nome. Sim, pessoal, ou seja, pelo que eu vi, pelas informações que eu vi, ele terá suporte 8K, terá Ray Tracing. Então, mano, será muito, muito bacana, os gráficos serão surreais. É claro que eu acho que não terá tanto foco assim no fotorrealismo, nos gráficos sensacionais, mas sim, eu acho que eles darão um grande foco para melhorar a jogabilidade do jogo e deixar bem mais completo, pessoal. Bom, essa produção que foi feita aí, reproduziu o estádio todo, mano, incluiu tudo, clima dinâmico, cara, eu tô achando muito bacana, achei muito legal trazer esse vídeo pra vocês, porque realmente, mano, meio que abre as portas, abre um novo mundo pra nós que gostamos de PES, porque nós já podemos começar a sonhar com esse tipo de coisa, né, incluída dentro do jogo, porque realmente os gráficos, eu não tô, não dá pra se dizer que os gráficos estão melhores do que os que temos atualmente, porque realmente não temos que analisar os gráficos em si, porque, mano, a Fox Engine é uma engine muito fotorrealista, que reproduz muito bem as produções que são feitas dos estádios. Os estádios são muito fiéis com a realidade, as faces dos jogadores. Porém, pessoal, eu acho que se apesar de não melhorar os gráficos com grande impacto, talvez melhore por ser a nova geração de consoles, mas eu acho que por não melhorar o gráfico com tanta intensidade, acho que o jogo ficará bem mais completo, a jogabilidade não ficará tão travadona assim, os jogadores não se movimentarão com tanto peso assim nas costas, né, pessoal? Então sim, mano, tenho certeza absoluta que o jogo irá agradar a maioria, principalmente as pessoas que jogam o PES há ano, que é o meu caso, né, pessoal? E também as pessoas que muito possivelmente começaram a jogar, porque eu tenho certeza que o jogo ficará bem mais leve, bem mais solto e agradar assim a maioria das pessoas que não conhecem o PES, por exemplo. Porque eu, normalmente quando eu jogo PES com meus amigos, a maioria deles nunca jogaram um PES e eles não conseguem se adaptar. Então eu acredito sim que isso seja um dos principais fatores, as pessoas não conseguirem meio que se adaptar com o jogo tão rapidamente. Então acaba que as vendas do PES caem bastante nesse sentido. Então eles têm sim que começar a estudar isso muito bem, para não se acontecer e se repetir o que aconteceu na entrada da Fox Engine já no PES 2014, que foi totalmente um desastre. Ninguém entendeu por que que eles resolveram por fazer essa mudança tão prematura, uma mudança totalmente sem estudos. Não, sim, pessoal, eles já estão utilizando essa engine que vocês acabaram de ver no PES Mobile, que a proposta é de graça, vocês podem estar jogando. Sim, eles estão testando ela nas versões de consoles, nas versões mobiles, para quando chegar aos consoles ela virar bem completa e virar assim muito, muito, muito mais realista do que temos atualmente. Então sim, pessoal, eu estou muito ansioso para que isso aconteça. O vídeo já acabou, vocês estão vendo aqui umas fotos que foram retiradas, algumas capturas que foram feitas desse estádio que foi produzido. Então, mano, muito bacana. Eu acho muito importante eu fazer esse tipo de vídeo, porque eu tenho muitos seguidores até do mundo PES. Então realmente eu acho muito importante eu meio que já para transcender pra vocês, né, pessoal, o que que esse novo motor gráfico que entrará futuramente na franquia nos reserva, porque acaba que se vocês meio que não entenderem melhor como ele se passa, acaba que quando ele for incluído vocês não terão total desfrute dele, né, pessoal, vocês não irão desfrutar ao máximo dessa engine. Então eu acho muito na necessidade de nós começarmos a nos prepararmos para o futuro de Pro Evolution Soccer. Eu acredito muito possivelmente que será incluída já no PES 2021, daqui a um ano nós começaremos a ter as primeiras informações e as primeiras, quem sabe, imagens reveladas já com a utilização dessa nova engine, porque tem um rumor muito forte dizendo, sim, falando que essa engine já entrará junto à nova geração de consoles e que a nova geração de consoles já será lançada já no ano que vem, pessoal. Então sim, nos resta esperar, e segundo muitas pessoas, muitas fontes, sim, eles dizem que já na E3 desse ano, que ocorrerá daqui a 10 dias, a uma semana, vamos dizer que daqui a uma semana a E3 irá sim se iniciar, e segundo muitas pessoas também, o novo console da PlayStation será anunciado lá e já terá sim possível data e primeiro modelo de divulgação. Então vamos esperar para ver se isso tudo realmente acontece. Tenho certeza que se isso tudo acontecer, mano, será muito bacana, será muito positivo, principalmente para, mano, menos para as pessoas que não têm condições, que é a maioria, né, vamos dizer assim, porque o console vai vir custando o olho da cara. Mas eu não vou me especificar muito em falar do PlayStation 5, e sim, eu achei que seria legal nós fazermos mais um vídeo para nós falarmos sobre essa nova era do PES, né, que irá se iniciar muito possivelmente já nos próximos anos, com essa nova engine, um jogo bem mais completo, com uma nova jogabilidade, porque como vocês sabem, uma engine muda totalmente a proposta de um game.
Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. O vídeo de hoje não foi nada mais para nós conversarmos um pouquinho e nós mostrarmos mais algumas produções que foram feitas com a utilização dessa nova engine. Que eu achei muito legal esse vídeo do Arsenal. Não foi um react porque eu tinha visto algumas vezes antes. Então, sim, eu utilizei esse vídeo de fundo e nós conversamos um pouquinho sobre o poder que ela possui. Então, deixa aqui nos comentários o que você espera dela, qual a sua perspectiva para essa nova engine. E, mano, as minhas são as melhores possíveis. Tem que melhorar em todos os aspectos do jogo. Então, sim, pessoal, estou muito ansioso para que isso aconteça. Então, já deixa o seu like também, se inscreve aqui no canal. Muito possivelmente amanhã terá mais um vídeo sobre Pro Evolution Soccer. Então fica ligado, até a próxima. Falou!